Olha só minha foto treta, tu nunca prestou atenção. Olha o bico do fuzil, vai tomar só rajadão. Vai, toma, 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 vai, toma rajadão. Olha o bico do fuzil, tu nunca prestou atenção. Vai, toma, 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 vai, toma rajadão. Olha o bico do fuzil, tu nunca prestou atenção. Olha só minha foto treta, tu nunca prestou atenção. Olha o bico do fuzil, vai tomar só rajadão. Vai, toma rajadão, vai tomar só rajadão. Olha o bico do fuzil, tu nunca prestou atenção. Vai, toma, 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 vai, toma rajadão. Olha o bico do fuzil, tu nunca prestou atenção. Vai, toma, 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 vai, toma rajadão. Olha o bico do fuzil, tu nunca prestou atenção. Olha só minha foto, tu nunca atenção. Vai, toma rajadão, vai tomar só rajadão. Rajadão, vai, toma só rajadão. Olha o bico do fuzil, tu nunca prestou atenção. Rajadão, vai, toma rajadão, rajadão. Olha o bico do fuzil, tu nunca prestou atenção. ওই অন্ধকারে কত আলো হয় দেখছ যাও আলোতে যাও অন্ধকারে আর বাকিটা আপনার জন্য রাখা হয়েছে আমি সেই কোলা দেখতে পাচ্ছি। এদিকে ফেরো এদিকে ফেরো এদিকে ফেরো আমি সাইকেলগুলো দেখতে আমি সাইকেল দেখতে পাচ্ছি। আমিও